passou, veio quatro guaravíras, uma aqui já tiramos, três na rede, bastante sardinha, só sardinha grande, tá ótimo, tô feliz, tava uns dias aí que não via fartura no mangue seco, e é isso, desculpa aí o áudio, porque tem muito vento, gente, tá no tempo de vento, mas é assim mesmo, coisa boa, viu? Vai tirar a sardinha da rede, a gente vai esticar no garapé para ela atrair o siri e nós pegar. Aí pessoal, terminei de esticar. Eita, estou muito. Terminei de esticar a rede aqui no córrego para a gente pegar alguns siri. Também tiver outros peixes, a gente vai pegar. Pessoal, a gente vai fazer o preparo aqui mesmo. Tá um pouco lameado. Vocês podem ver o Patrick já tá tratando. Tá aí agora, ele tava vara. Ixi, boa. Já fazer o que? Assado ou frito? Frito é bom. Frito, né? Vocês querem fazer frito? Já passou comendo muito óleo, meu Deus. Mas se vocês querem, quem sou eu para desquerer? Bora rochar, meu filho. Panelona aí mesmo. Aí depois nós pegamos um seguinte e cozinhar. Pronto, já comecei. O peixe era cozido, só na água e sal. A gente nunca mostrou no canal, né? Caldo branco. É bom. Estranho, é tão bom. Essa tripinha aí deixa. Vou buscar a linha ali, foi logo de fogo. Licença aí, Igor, tá me atrapalhando, meu filho. Ah, isso aqui é o chupador nas costas, viu? Olha se tá bom de peixe aqui. Vamos aqui, ó. Siri? É, siri. Tira logo, não. Pega logo o cozinho, fuma lá, Igor.
aí. Só dois. Esse aqui é o peixe que a gente vai meter o frito. Vai fazer o frito. O fogo já tá pronto. Vou levantar ali o cantinho da rede pra ver se tem mais. Se eu vou não, foi? Não, só tá vendo um ponto. Uma sainha, ó, tamanho de camarão. Uma sainha ali, ali no carreiro. Tem um segredinho. Vou puxar dessa opção. Esse vizinho aqui pequeno, mas tem que tirar logo, senão vai enrolar tudo na rede. Se vê mais alguma coisa. Ixi, mais um siri aqui, ó. Mais dois. Pegou até uma cabeça de pescada. Deu balde. Três siri aqui, três. Só colocar os peixes no prato, né? Salgado. Bota o peixe no prato. Maior não é, mas o tamanho dessa daí enrola todinha. Só esse seria a maioria são atraído pela sardinha que tava na rede, viu? Ah, também quando a gente for fazer acampamento, que a gente vai fazer lá no Mucajituba, a gente, a maré aumentar e que a gente vai estar com o barco lá também. A gente vai fazer esse mesmo esquema lá. E lá é muito siri. Aí agora não levar as duas redes, essa aqui. E a outra, olha aí. Ah, tô vendo uma tainha graúda ali. Olha aqui pra vocês que funciona. Vocês têm uma rede velha. Pessoal, o segredo é o nylon ser fininho. Com uma malha 20, ainda melhor. Com uma malha 20, ainda funciona melhor. Tainha graúda aqui, ó, tainha graúda. Só pode ter que ele tá fazendo o preparo. Os peixes já, ó, ixi. Tamanho desse. É uma aqui grandona mesmo. Esse que maiou com vontade, viu? Essa do ódio. Olha aí, gente, ainda tá viva. Essa parte aqui, pessoal, não veio tanto siri, porque esse aqui é uma parte funda. O siri, ele fica mais na parte rasa, fica até mais fácil de pegar. Busquei ela aqui pra frente. Eu acredito que venha mais. Mas também, vindo pouco ou muito, tá ótimo, viu? Tá ruim não. Essa pescadinha aqui, ela veio agora. Vai descolar um monte de siri. Vou matar aí a porreta aí. Agora eu vou puxar ele pra cá. É mais fácil pegar a siri aqui. Thank you.
guaravira, que é uma chavinha. Ainda tem aqui uma talinha e uma ótima talinha de gato, boa. Ainda tem uns piris ali. Aqui, ó. Piris. E uns restos de sardinha e uma chance de água na rede. Esse pé é bom demais. Saúde tá perdendo. Daqui rapidão. Só que o espaço é pouco, mas é o único lugar onde a gente pode se sentar, onde não tem muita lama grudando nos nossos pés. As pessoas perguntam muito, e essa farinha? Pessoas querem a farinha de fuba, a famosa farinha d'água. Acha bom fritar os siri, não? Fritar é dreno. Frito siri? Legal. Vocês têm certeza? Vocês têm certeza? Pois é, pessoal, deixa eu provar aqui a... E essa farinha é muito boa, gente. Muito boa mesmo. Só que só tá tendo de botar os outros peixes ali. Só vou experimentar essa pra gente. E a sardinha. A sardinha ficou sem sal. Essa sardinha é muito boa. Eita. Realmente um peixe frito, cozido ou assado na beira da praia é muito bom. A gente tem ômega 3, ômega 4, ferro, zinco e papel. Muito bom. Tá pronto. Peixe que eu gosto muito, gente, é guaravira. Quem come esse peixe aqui sabe que ele é muito bom. Olha assim, ele é bom frito, bom assado. Cozido, eu confesso pra vocês que, a não ser que seja no sal preso, com bastante caju azedo e abóbora. Cheio. Vai perder esse monte de siri gordo. Rapaz, eu tô cheio, mas sempre há espaço para mais um pouco. Só que tá o siri. Siri tá muito gostoso, siri frito. Vocês podem achar estranho, é siri frito. É melhor que assado, assado fica com um gostinho de pena queimada. Mas olha, gente, tá ótimo. Pessoal, e é isso, ainda tá a rede dentro d'água ali, vou tirar daqui a pouco. Pra ver se vê mais alguma coisa. Pessoal, muito obrigado por ter ficado até o final. Raul não veio novamente. O pé tá quase bom. Então, mas nos prepara para fazer aquelas aventuras que eu prometi e vou cumprir. Até o momento tô aguardando aí o retorno dele. Muito obrigado. Que Deus nos abençoe. Até a próxima. Mais um vídeo, pessoal. Hoje nós estamos na tarrafa. Tá um pouquinho com os camarãozinhos. E aí, mas tá aí. Eles mataram. E só esses tempos não tá tão bom de peixe nos igarapés, mas dá pra falar alguma coisa. Poderia ir na sardinha de novo hoje, mas a gente decidiu vir pra cá pra ver se aqui dava melhor, né? O camarãozinho. Pois é, pessoal, tô com um pouquinho de dor nas minhas costelas, né? Um pouquinho só. Mas tá dando pra eu as minhas tarrafiadas perfeitas.
melhorzinhas ali. Falando que hoje o assado vai dar, é bom. Você vai querer fritar de novo, né? Estou comendo muito óleo. O litro de assado é melhor. O litro chega a estar um litro de óleo já. Amigo, te decides, meu filho. Já foi. Já veio uma bem aqui. Agora vai ser mais alguma. Um monte de João Duro. E a sardinha. Cheio de sardinha com João Duro. Vamos buscar a rede em azul. Aqui tem plano de fazer os espetinhos do camarão, né? Nós vamos trazer o ferrinho de casa. Com aquele negócio de sombrinha. Né? Pessoal, a pescaria tá mais ou menos, mas tá vindo muito camarãozinho. Aí quando nós arrasta a rede, pega camarão, não vem nenhum. Mas a tarrafa tá vindo. Tenta pegar um camarãozinho bem aqui do canto. Mas como a maré tá pra passar, a gente tá enchendo. Eu queria que a gente pegue uma tainha já maiorzinha pra ali. Esse é grande, hein? Pô, pertinho, pessoal. Está lá aqui em cima, tá? Aqui, ó. Tira esse aqui. Morão desse vale ouro. Olha o camarão pedido, né? Pessoal, o primeiro de hoje é dos maiores, mas olha isso. Esse camarão nos enche de alegria. Lá no Pucá deve ter muito, viu? Acho que amanhã não pra lá, né não? Tá melhor? Nós estica a rede e vamos tarrafiar. E volta tirando os peixes da rede. Eu comia muito desses peixes aí quando era uma moleque. Levava tudinho, mamãe tratava, nós botava até pra secar, hein? Esses peixes aí. Chamava de papalama. Pega aí, fala, Bernardo. O quê? Tava dando soco no veio. Ixi, mas veio um. Esse lance é bom, viu? Uma boca de velho, que é uma. Eu esqueci o nome. Uma cururuca. Viu? Um camarão tigre, um siri. Entendeu? Assim, devagarzinho, devagarzinho. Que o jumento encheu um bucho. Agora eu tiro esse filho aqui, ó. Fazendo agora aquela fogueirinha boa. Vai ter que estar tratando os peixinhos. Gente, o vídeo vai ser só essas tarrafiadinhas, não. Tem coisa boa pra vir. Peço pra vocês que é caranguejo. Mas é assim mesmo. Pra reclamar que tá dando nada, nunca. Porque já pegou bastante. Só que, gente, tô com aquele probleminha, uma dorzinha na costela. O pessoal vai dizer, esse cara se reclama demais. A gente, eu tô sentindo dor. Falar o que eu não tô sentindo. Isso me dificulta um pouco.
essas tarrafiadas foram, para mim, não foram prazerosas. Mas vamos aqui mostrar. Olha aí, onde parecia pouco, não era pouco. Pegamos peixes, alguns siri, a maioria, gente, eu peguei pisando, pisava. Pegava mais meu pé e também tem camarão. É, bastante camarão. Esse camarão foi cozido com siri, né? Pronto. Tá ótimo, posso fazer até que for pra... Pessoal, estamos aqui. Vamos. Vou tirar os caranguejos já, gente. A gente cozinha o caranguejo com siri, não. Vai dar um gosto, vai dar um gosto. Olha o camarão. Só vamos cozinhar primeiro o camarão e o siri. Aí depois não preparar o peixe. Falei. Tem lenha melhor que essa aqui, não. Só lenha boa. Boa e barata. Aí. Eu acho que isso aí tem que botar ao contrário, peraí. Como isso aqui, tu tá vendo, não tá acendendo, ele não pode ficar embaixo. Qualquer fazedor de fogo que não seja tão profissional saberia disso. Aí, olha a força que eu tô. Olha isso. Aí. Logo, né? Ou espera logo tudo? Tá. Tá bom já, eu acho. Só tá no ponto. Dá pra... Dá pra tá o prato. De areia, só tá cozido já. Só ia tirar com os caranguejos ali, mas com cidade não tô podendo estar me abaixando assim, não, então acaba me adoecendo mais. Ah, dificuldade, mas tá tudo ok. Agora é assado, é? Olha aí, pessoal, a galera disse que ia assar, falei que ia fritar. Bora fritar e passar. Pessoal, como a gente já tava na... Ou não foi assado mesmo, né? É, dá um jeito. A gente já fazia o cozido, pessoal. A gente já saiu de casa dizendo que nós fazia assado. Chegou aqui, a galera ficou assado, frito, assado. Na hora, quando viu que tá ruim de fazer brasa, decidiram, vamos fazer frito. Aí foram buscar o óleo, pessoal, o Igor não botou. Tu tirou, não foi? Eu tirei, deixa eu botar. É porque a gente já decidiu que ia ser assado, então ele botou o óleo de volta e não veio o óleo, mas na nossa mente estava que tinha. Então, eu na minha mente, eu disse assim, galera, bora cozinhar, botar um pouco d'água, botar um pouco de sal, um pouco de limão, fazer um cozido só na água e no sal, sem tempero, sem corante. Ninguém quis, não sei por quê. Agora não tem que fazer assado, gente. Assado é um pouco mais de dificuldade porque, como a gente não trouxe greia, falamos, não, tem que ajeitar essa arrumação, trazer uma greia boa, que vai ser em cima da brasa mesmo. Só diz, ah, essa cinza faz mal, gente. Até hoje não fez, não. Tu vê nós com saúde, Raul com o pé bom, tá todo mundo, toda a saúde possível. Agora tu faz o molho aí, ó. Esse aqui eu resolvo isso aqui. Vocês pediram um peixe assado? Esse peixe boa. Esses
primeiros aqui é até fácil assar, já que são grandinhos. Esses menores, mas que assa rápido. O peixe assim assado na brasa é muito bom, quem já comeu sabe. Na hora você pode ver, você pode... Ah, tá muito cheio de cinza, gente. Cinza faz bem pra pele. Da pele da gente tá cinza, é a coisa mais linda do mundo. Tá muito quente. Agora o banquete vai ser uma delícia. Os peixes menor, mas acho que assar, os maiorzinhos fica mais. Não pode ficar meio cru, não. A gente tem que comer as coisas bem feitas. Esse pai dentro de onde mesmo? Pô, botar algum prato, né? Tá por aí, você mostrou o colo ali? É, já. Passaram só na nossa farinha, ela tá ali. Mas se eu não tivesse daquele jeito, eu ia lá comprar mais um quilo dessa farinha. Farinha boa. Boa e barata, gente. Essa farinha que a gente comprou, R$7 o quilo. E as colherinhas mais pra cá. Só essa hora sagrada. A melhor hora. A gente vai degustar. Começar pelo siri. Camarão só pra... Botou o sal, botou aqui? Botei. O molho tá perfeito. O siri tá bem gordo, gente. Vocês podem ver chegar. Dentro dele tá alaranjado. Só o peixe tá excelente. Um pouco amargo por causa da cinza. Mas tá bom. Tá ruim não. Pessoal, esse foi o nosso vídeo. Foi um vídeo, vamos dizer, um vídeo simples comparado aos outros. Pessoal, pessoal vai dizer, ah, esse cara fala isso toda hora, mas tem que falar. A gente tá esperando aí a volta do Raul, tá quase voltando. E outra, tá muito apaixonado, tá vivendo uma vida amorosa ótima. Então deixa o bichinho lá se recuperar de boa, pra quando ele chegar, ele cair na lama, no sol quente, remar, pegar água salgada na cara. Pois é, pessoal, muito obrigado por ter ficado até o final. A gente vai estar aqui quase que diariamente. Quando faltar um dia, porque a gente vai estar acampando. Mas antes de acampar, eu vou avisar pra vocês. Virão acampamentos bons, iremos usar muito barco a partir da semana que vem. E é isso, muito obrigado, esse canal não seria nada sem vocês, primeiramente a Deus, segundo a vocês, e terceiro, minha galera aqui, todos nós estamos aqui diariamente, muito obrigado, aquele abraço, até a próxima.